Bom dia, senhoras e senhores vereadores. Bom dia, senhor vice-prefeito. Aí se ele se cala. Seu Raimundo. Bom dia, Leonardo, vice-prefeito. Dona da moradora da rua. Tá ficando a rua mais famosa de Tabuleiro aí, a rua que ela mora lá. Convido o segundo secretário vereador Francisco Lado de Oliveira para fazer parte da mesa. Sob a proteção de Deus e em nome da comunidade, iniciaremos nossos trabalhos de hoje. De acordo com o inciso segundo do artigo 44, 159 do Regimento Interno, solicito o primeiro secretário vereador Francisco Lado de Oliveira efetuar a chamada dos senhores vereadores. Passarei aqui com o assessor. Ok. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores. Vamos fazer a chamada, senhor vereador, dessa 12ª sessão ordinária, realizada aqui no dia 31 de outubro de 1997. Aldenor Freire do Amaral. Aldenor Freire do Amaral se encontra em Fortaleza para pedir esclarecimento do TCM sobre algumas questões dela e, juntamente com a secretária, também está havendo a questão das cortinas e um tapete aqui para casa. Antônio Felício Freire, Aragaci Monteiro Chaves, Celino Nogueira Barros, Francisca das Chagas Maia Moreira, Francisco Hilário de Oliveira, Francisco Marcos Moreira, João Antônio Viana, José Rosendo Freire, Juvenal Bezerra da Costa, Manuel Moreira de Almeida, Maria Aldeire de Alencar Lima, Nair Leonardo de Lima, Paulo Maciel de Oliveira, Sônia Maria Noronha Chaves. Havendo o número legal, de acordo com os artigos 156 e 160 do Regimento Interno, declaro aberta a 12ª sessão ordinária do segundo período da primeira sessão legislativa, se realizar neste dia 31 de outubro de 1997. Senhoras e senhores vereadores, de acordo com o artigo 161 do Regimento Interno, terá início o expediente com duração máxima de 2 horas e 30 minutos. De acordo com o inciso 3º do artigo 44 do Regimento Interno, solicito o primeiro secretário, Francisco Hilário de Oliveira, a fazer a leitura da ata da 11ª sessão ordinária, realizada no dia 24 de outubro de 1997. Eu passaria aí para o assessor. Ata da 11ª sessão ordinária do segundo período da primeira sessão legislativa da 10ª legislatura da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, Estado do Ceará. Aos 24 dias do mês de outubro do ano de 1997, às 8h05, no recinto destinado ao funcionamento do plenário da Câmara Municipal de Tabuleiro do Norte, compareceram os vereadores Aldenor Freire do Amaral, Antônio Felício Freire, Aragaci Monteiro Chaves, Celino Nogueira Barros, Francisco Hilário de Oliveira, Francisco Marcos Moreira, João Antônio Viana, José Rosendo Freire, Juvenal Bezerra da Costa, Manuel Moreira de Almeida, Maria Aldeire de Alencar Lima, Nair Leonardo de Lima, Paulo Maciel de Oliveira e Sônia Maria Noronha Chaves. Na presidência, o vereador Manuel Moreira de Almeida, secretariado pela primeira secretária, vereadora Sônia Maria Noronha Chaves. Os trabalhos foram abertos com número legal e na forma regimental. Iniciando o expediente, procedeu-se a leitura da ata da 10ª sessão ordinária, sendo aprovada sem retificações. As matérias para a leitura do expediente constaram: Projeto de Lei número 466/97, de 22 de outubro de 1997, do senhor prefeito municipal. Indicação número 8/97, do vereador Nair Leonardo de Lima. Ofício número 170/97, do presidente da Câmara. Ofício número 203/97, do deputado Mário Mamede. Ofício número 48/97, da Secretaria de Educação, Cultura e Desporto do município. Ofício número 620/97, do juiz de direito, Dr. Josia Nunes Vidal. Correspondência da Diocese de Limoeiro do Norte. Ofício número 1/97, do senhor Ronaldo Guimarães Malveira. Na tribuna popular, usaram da palavra os senhores Roberto Wagner de Freitas, Erisvaldo Oliveira Maia e Aristeu Lima de Freitas. No pequeno expediente não houve vereadores inscritos. No espaço destinado ao grande expediente, usaram da palavra os vereadores Juvenal Bezerra da Costa, José Rosendo Freire,
Francisco Hilário de Oliveira, que na ocasião foi aparteado pelos vereadores José Roseno e Manuel, Celino Nogueira Barros, na ocasião foi aparteado pelos vereadores José Roseno e Juvenal, Francisco Marcos Moreira e Manuel Moreira de Almeida. Cessados os pronunciamentos, o senhor presidente encaminhou o projeto de lei número 466/97, de 22 de outubro de 1997, à Comissão de Finanças e Orçamento para ser formulado parecer. O senhor presidente comunicou que a próxima sessão ordinária está marcada para o dia 31 de outubro de 1997. Nada mais havendo a tratar, a sessão foi encerrada. E para constar, lavrou-se a presente ata que lida posta em discussão, vai assinada pelo presidente, secretária e demais vereadores presentes. A ata da 11ª sessão ordinária está em discussão. Não havendo pedido de retificação, de acordo com o parágrafo 4º do artigo 162 do Regimento Interno, declaro a ata aprovada. De acordo com o inciso 1 e 2 do artigo 163 do Regimento Interno, solicito o primeiro secretário a proceder a leitura das matérias do expediente. Eu passaria aqui para o assessor. Mensagem número 14/97, de 30 de outubro de 1997. Senhor presidente, senhores vereadores, temos a honra de encaminhar a Vossa Excelência e demais pares desta augusta Casa Legislativa para discussão em regime de urgência as proposituras abaixo relacionadas que se destinam à manutenção da infraestrutura física do Poder Judiciário do município de Tabuleiro do Norte. A. Projeto de lei número 467/97, que autoriza a doação de imóveis do patrimônio público municipal destinada às construções de duas casas residenciais, respectivamente, para o juiz e o promotor da comarca local. Projeto de lei número 468/97, que autoriza a doação do imóvel pertencente ao patrimônio público municipal onde funciona o fórum. As doações ora anunciadas se devem à necessidade de melhoramentos e reforma do prédio do fórum, sob a responsabilidade do Tribunal de Justiça, que terá também a responsabilidade de construção de casas com projeto arquitetônico moderno, atendendo às necessidades de acomodação que deve ter o magistrado e o responsável pelo Ministério Público em nosso município. Esperando poder contar com o apoio de Vossas Excelências, desde já aproveitamos a oportunidade para reiterar protesto de estima e distinta consideração. Executivo, autorizado a doar parte.
ofício.